Oi, gente, tudo bom? Começa o vídeo com a cara limpa, né? Hoje decidi me inspirar em uma das youtubers mais fofas que existe no mundo. Zoella, minha querida, se você estiver me assistindo agora, eu adoro você, seus vídeos, seu jeito. Eu tentei procurar alguns dos produtos que ela usou. Acho que eu só tô com a base, o pó e o bronzer. Acho que eu só tenho isso. Mas a gente tem que se virar com o que a gente tem, não é verdade? Então eu espero que vocês gostem, aproveitem o vídeo. E vamos lá começar. Eu vou começar usando a base Born This Way da Too Faced. É a mesma base que ela usou com esse pincel da Real Techniques. Eu tô gostando muito dessa base. Então amei que ela usou essa também. Aplico base com pincel, eu gosto de dar um acabamento assim com a esponja, porque eu acho que, não sei, acho que a base fica mais bonita assim, sabe? A finalização fica mais, menos artificial, digamos assim. Então eu gosto de fazer isso aqui. Acho que ela não fez isso, mas eu gosto de fazer. Depois da base aplicada, vamos pro corretivo. Eu vou usar esse aqui da Natura Aquarela. Aqui, Studio Fix, mas o meu, gente, ó, tá acabando, tá nos seus últimos segundos de vida. Então eu misturei com esse aqui da Bare Minerals. Eu vou usar o Hoola como bronzer, que ela usou também, e eu vou intensificar com esse outro aqui, que ela usou outro produto também. Esse aqui é o Studio Sculpt da MAC, que eu gosto muito dele. Então vamos lá. Como blush, eu vou usar esse aqui, que é um rosa queimado, muito lindo, da Milani, é o 01 Romantic Rose. Eu acho linda essa cor, eu vou aplicar com um duo fiber assim. É um duo fiber pequenininho, sabe? Eu tô gostando de aplicar blush com isso. E aí o iluminador eu aplico com um duo fiber menor. Gente, eu tenho que parar de falar. Vamos aplicar o blush. Você tá gostando desse vídeo? Minha filha, se você estiver gostando, faça-me o favor de deixar já o seu like aqui pra você não ir embora e esquecer, porque muita gente fala: Camila, eu assisto seus vídeos, eu gosto, mas eu esqueço de dar like. Não, não esquece não, mulher. Deixa o seu like logo aqui, ó. Já tô até avisando. Ó, blush aplicado. Depois eu sempre retoco depois do batom. Aí agora eu vou aplicar um pouco de iluminador. Vou pegar essa paleta aqui, ó, Anastasia, de contorno. E ela tem um tonzinho clarinho que dá pra iluminar. Então ela é essa cor mesmo que eu quero. Essa cor aqui, ó. Tá, agora eu vou ajeitar aqui a minha sobrancelha, que não está feita assim do jeito que eu gostaria, mas eu vou dar um jeito aqui com esse lápis da Sephora, que eu tô gostando muito. E aí, depois eu ainda tiro o excesso assim, sabe? Primeiro eu dou uma tapeada, mas muda muito, gente, sério. Tá, agora eu não tenho primer, tipo aqueles branquinhos, sabe? Tipo jumbo, essas coisas. E aí eu vou pegar, cadê? Eu deixei até o corretivo aqui. Eu vou aplicar um corretivo mais claro. Sombra, eu vou usar essas duas aqui dessa paleta. Na verdade, não é o mesmo tom que ela usou, mas a intenção é meio que dourado com bronzer. Então esse aqui foi o que eu achei mais próximo. Agora eu vou esfumar o côncavo com a sombra marrom, na verdade, com bronzer.
com a mesma sombra que eu apliquei em cima, eu misturo e desço um pouco aqui pra raiz dos cílios inferiores. Eu acho que ela, nessa maquiagem, ela não aplica lápis de olho aqui embaixo, mas certeza que ela passa delineador. Igual dela, que é tipo um puxadinho assim, bem pouco, só que bem pra cima, mas no meu olho ficou estranho, então eu dei uma alongada, que eu acho que fica melhor, combina mais com o formato do meu olho. Mas o traço na pálpebra eu tentei fazer mais fininho do que eu costumo fazer, porque eu já faço mais grosso. Mas achei que ficou legal, ficou diferente assim do que eu costumo fazer, ficou mais fininho, mais delicado, gostei. Gente, é bom, né, a gente se inspirar em outras pessoas, que a gente acaba descobrindo novas formas, assim, de maquiar no nosso rosto. Aí agora eu vou aplicar a máscara, cílios, tô usando essa aqui da Sephora. Ó, que borrou de rímel. Eu espero dar uma secada pra tirar com cotonete. Nada de desespero, galera. Se não... Foi falar, caiu aqui, ó. Maravilha. Tá me dando a vontade de iluminar aqui o canto interno. Não lembro se ela iluminou, mas eu acho que eu vou iluminar. O batom, esse aqui é o Taça de Vinho, ó, tá novinho em folha. Vício Feminino T Blogs, eu vou deixar o link aqui embaixo, que é lindo. Mas como ela usou um bem escurão, eu vou pro Sorvete de Açaí, que é mais intenso. Então vou aplicar por cima mesmo o Sorvete de Açaí, mas esse aqui é lindo, ó. Nossa, eu nunca mais tinha usado o Taça de Vinho, ele é lindo. Acabou. Se você gosta de batom mais vinho, coloca. Eu queria um roxinho assim, com, sei lá, com fundo vinho. Achei que ficou bom. E é isso, Zoela. Eu espero que vocês tenham gostado. Bom, gente, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou desse vídeo, dá um like aqui embaixo, se inscreve no canal e não esquece que toda segunda, quarta e sexta tem vídeo novo por aqui. Eu queria que vocês deixassem aqui nos comentários qual a youtuber ou, sei lá, cantora, qualquer pessoa que vocês gostariam de ver por aqui, né? Eu me inspirando em maquiagem, cabelo, sei lá. Vocês escolhem, tá bom? Um beijo enorme pra você que me assistiu até agora. E a gente se vê no próximo. Tchau!